E olha como é que está a cratera aqui do meteorito. Nós temos aqui uma carcaça de Nasuto e também está o Tiger aqui em volta, né, protegendo a carcaça que ele, na verdade, que o Spike havia caçado. Então ele furtou a carcaça aqui do Spike, que já foi caçar um pequeno cabritossauro que conseguiu escapar. Não, não conseguiu. Vai pegar? Nossa, velho! Pegou o coitado. É, perdeu a carcaça, teve que caçar alguma outra coisa. Sem falar que temos um Nasutinho ali, ó, subindo, tentando se afastar o mais rápido possível. Ele e o seu grupo de Nasutos, que conseguiram sobreviver aqui mais na parte desértica do vale. E olha onde eu tava... Sério, eu tava tentando falar e não consegui prestar atenção direito, porque eu vi o Iguanodonte no meio aqui. Tá aqui perdido, coitado, procurando alimento. O que, que ele tá fazendo aqui, velho? E bom, para esse episódio nós temos então os acionistas Lady e também o Lindaço pedindo 4 Brachiosauros, 1 Atrociraptor e 2 Lambeossauros. Como não tem Lambeossauros, eu vou trocar para Olouro Titã. Então a gente vai colocar eles nos lugares dos Lambios, mas os nomes permanecem o mesmo. Eu não vou colocar os outros dinossauros que a acionista havia pedido, porque eles já apareceram aqui no Safari. E eu quero aproveitar também e pedir aqui, ó, galera, por favor, comentem dinossauros diferentes. Por exemplo, aqui, ó, nós temos Deinoceiros, nós temos também Gigantoraptor, Herrerasauro, diversos outros dinossauros que podem aparecer aqui, Mutabuasauro, Oviraptor, Oranossauro, entre diversos outros dinossauros que vocês podem comentar para trazer aqui. Então tente focar em dinossauros diferentes, beleza? E é isso aí, né, galera? Vamos lá então também para os pedidos dos cientistas, o César e o User, que pediram um pack e uma manada de Galimimos, que já está se aproximando aqui no vale. Tudo certinho então, e olha só, nós temos o Tiger aqui que está machucado devido à batalha contra o blindado, que deixou ele mega ferido, fratura grave ainda por cima, mas mesmo assim não impede ele de lutar, ele está com 70%, talvez aqui o Nasuto botou para correr, caraca, velho, eu achei que ia entrar em confronto aqui, mas botou para correr o Tiger. Ficou com medo aqui do Nasutinho. Bom, aqui no meio a gente tem o Giga Shed, nós temos aqui o Quetzal que tá voando pra lá e pra cá, um Stegossauro. Aqui na parte de baixo nós temos um Iguanodonte. Cadê aquele iguana, aliás? Tem um Galimimos aqui perdido. Eu acho que é esse aqui. É, ele foi ali na água e depois voltou. E olha só o Eric chegando aqui no pântano, que outrora estava livre de carnívoros, mas ainda tem o Eric aqui para tentar caçar alguém. Nós tínhamos a Sukuna, que acabou sendo eliminada, tá aqui a carcaça dela. Aliás, de repente até... Eu acho que o Eric poderia chegar aqui onde os camarasauros estão e pegar a carcaça de Sukuna. É possível que aconteça isso. E olha só, os Brachiosauros já estão chegando aqui também no vale. Muito bonito tudo. Nós temos o Mob aqui passeando, voando. Aqui nessa outra parte nós temos... Olha só, os Dreadnoughts. Acabaram saindo aqui desse local. Eles estavam no paraíso, né? Se bem que tem um aqui, ó. David. E aqui do outro lado está a Suellen. Tá, eles vão ficar por aqui, eu acho. Nessa área, mais ou menos. Ó, até deitou. Que bonitinha. Ah, galerinha. Botou a cabeça no meio do mato aqui pra ter uma certa sombra. Opa! E olha só, novamente nós temos uma batalha de Stegossauro versus Triceratops. Dessa vez o Zeus, que eu acho que é um dos únicos Triceratops aqui, está batalhando. Tomou só uma aqui do Stegossauro. Botou pra dormir pra sempre o Zeus. Está caído agora, eliminado. O Zeus que já havia confrontado outros Stegossauros, mas agora não resistiu. Temos o Iguanodonte aqui por cima. Deixa eu ver como é que estão aqui os micros. Os microceratos, eles... Achei até que estavam entrando em extinção, mas não. Tem um grupinho bem grande deles, ainda remanescentes, ainda tentando lutar, né? Tem até um líder aqui, tá dormindo. O problema é que não dá pra ver eles direito, né? Mas pelo menos aqui nesse local dá pra enxergar um pouco. Olha só. É um grupinho bem grande até. Sendo que a metade, pelo menos, morreu de sede tentando chegar ali no riozinho.
acabou que não resistiram. Aqui tá chegando mais alguns outros helicópteros trazendo aqui os galimimos. E olha só esse galimimos, que bonito. Azulzão aqui. Vou botar o meu nome nele, galera. Pronto. Esse aqui é o Galimimus Rosal. É azulzinho igual o canal, meio verde, mas tá valendo. Bem bonitinha. Vamos lá então colocar o nome aqui do... acho que desse Brachiosauro mesmo. Colocar o nome de Jeremias. Pronto. Jeremias. Já está nomeado aqui esse Brachiosauro. Perfeito. E agora a gente procura aqui os Olorotitãs pra gente nomear também. Cadê? Acho que não chegaram ainda. Dando uma olhada aqui em um âmbito mais geral, dá pra ver que os dinossauros estão bem espalhados, o que é muito bom. Eu acho que a gente já tem um número legal de carnívoros e herbívoros. Eu acho que até daria pra colocar um pouco mais de herbívoros, mas pelo menos de carnívoro a gente tem, por exemplo, na parte sul aqui, ó, o Concavenator. Nós temos o Spike e o Tiger na parte perto do central. No pântano aqui a gente tem o Eric, nós temos o Gigantossauro bem no centro. Acho que de repente até um carnívoro aqui na parte de cima daria pra colocar. Mas eu acho que tá bem legal aqui, ó. Acho até que tem muito carnívoro aqui nessa parte do meteoro. Vocês não acham? Acho que o Spike e o Tiger, eles nem lutam entre si ainda. Então acaba que eles ficam caçando todo mundo. Como já aconteceu, né? Caçaram ali o Nasuto e ainda teve as batalhas, né, com os Stegossauros. Falando em batalha, aqui nós temos o Spike versus o Tiger. Só foi eu falar e agora entrar em confronto aqui. Olha só, mordeu. E o Tiger foi eliminado pelo Spike. Claro que o Tiger estava gravemente ferido devido à batalha contra o blindado, mas olha só, mesmo o blindado ter sido derrotado, no final das contas, ele levou dois carnívoros. Já que foi o Spike, né, que eliminou aqui, mas... ficou gravemente ferido aqui o Tiger devido à batalha contra o blindado, como eu já falei. Então enfraqueceu ele e o Spike finalizou. Dá pra dizer que o blindado fez o seu trabalho, eliminando os carnívoros e ainda protegendo os outros estegossauros. E olha quem apareceu aqui, um Galimimus. Ah, pequenininho aqui tomando água, solitário. Ele é o líder, mas eu acho que ele é um líder solitário mesmo. Tomou esse território pra ele ainda. Nós temos um Stegossauro aqui. O Iguanodonte voltou pra cá, não sei porquê. Tem outro Galimimus, tem uma galera já aqui, ó. Muito bom. Os Brachiosauros, eu acho que gostaram desse local. Já tá faltando nós aqui pra eles. Mas o conforto tá 70, então eu acho que tá tudo bem. Tudo certo aqui, ó. É um bom local pra eles, né? Tem comida, tem árvores em abundância. Então acho que eles podem ficar por aqui tranquilamente. Aqui mais pra cá tem alguns outros iguanodontes. E aqui a gente tá tendo batalha de Pachyrhinosauro versus Pachyrhinosauro. É pela liderança? Nossa, velho, eu acho que é pela liderança mesmo. Tomou ali uma cabeçada sinistra, chegou a cair pro lado, quase desceu rolando. Tá em high ground aqui, ó. Vamos ver se ele vai utilizar. E botou pra correr o líder. E agora tivemos uma mudança aqui de liderança. Agora onde esse Pachyrhino tomou aqui o líder. Pronto. E olha só o que temos aqui. Os Brachiosauros invadindo o pântano. Não querem nem saber. Chegou o Eric aqui pra dar as boas-vindas. Ih, rapaz, acho que vai dar uma... Ih, botou pra correr. Na verdade, não tá dando boas-vindas, não. O Brachiosauro chegou a dar meia volta ali e saiu correndo, coitado. Ó, vazaram. E vamos ver a batalha que está acontecendo aqui de Pachyrhinosauro versus Concavenator. E maluco, chegou a manada correndo aqui a toda velocidade para defender o seu amigo. Botou para correr, ó. Passaram correndo e assustaram o Concavenator. Tá, ficou por isso então, né? Foram embora. Conseguiram se afastar aqui. E o Spike tá sentadão, já invadindo outro território, em vez de ficar aqui com a sua carcaça. Mas é que eles, quando eliminam um outro carnívoro, geralmente eles não ficam comendo, né? Eles só eliminam e vão embora mesmo. E onde é que estão aqueles Brax? Aqui, ó. Eu achei que o Eric iria atacar, mas no final das contas, só ameaçou e colocou pra correr. Ok. Os Brax estão tranquilos agora. Tá chegando mais Galimimus aqui. Se eu não me engano, terá Galimimus aqui, ó. Nessa região.
Inclusive tem um aqui, ó. Como é que a gente tá? Deixa eu ver. Cadê o meu Galimimus? Tá por aqui ainda? Tá vivo? Ué, cadê eu, véi? Ah, tá aqui, ó. O que eu tô fazendo no meio dos Brachiosaurus? Tô mandando um oi aqui visitando. Nossa, eu vou ser devorado pelo Eric, eu tô vendo já. Comentem aí o que, que vocês acham que vai acontecer com o nosso Galimimus Russell. Será que ele será eliminado? Será que o Eric vai devorar ele? Tá entrando no território aqui, ó, do Eric. Ih, rapaz, já tô vendo, velho. Ou será que eu vou sair correndo daqui a pouco assim que enxergá-lo? Ah, tá chegando o Zoloro Titã. Beleza. Mas ficaremos aí para um próximo episódio. Eu espero que vocês tenham gostado. E não se esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Comentem os próximos dinossauros que vocês querem ver aqui. E valeu a todos. Até a próxima. Até mais. E tchau. Fui. Valeu.